8 anos, eu tenho uma história pra te dizer, tá? Quando eu fiz 8 anos, eu me lembro. Minha barra. É top. Então olha só, pra quem chegou agora, pegar a estrelinha, tá com o nome, aí atrás tem um filme, certo? Então vocês vão combinar com o filme de vocês. Vocês têm 3 opções: ensinar para que os demais adivinhem qual é o filme, certo? Vocês podem fazer mímicas, aí vocês não podem falar, certo? Ou vocês podem. Qual foi a terceira opção? Foto. A foto, no caso. Fazer uma. Nossa, é, o filme que a gente tirou, qual é? Certo? Adivinha que é a preservada que eu vou fazer, Marcele? Sabia que é aniversário dele hoje? Ele também. Também? Que era hoje? Nasceu em 2013 também? 27 de setembro de 2013. Poxa, 2 aniversariantes aqui. 3. Lá. E aí, Lourenço? Lá vem o teu boletim, ó. Ei, chegou o teu boletim, Lourenço. Eu trouxe a palmatória aqui, viu? Vai, ó, agora tu vai ver. Vai ver o que é bom. Só vive dormindo. Ué, e essa foto aí? Zero? Zero? Média. Vamos ver o teu boleto. Onde é que tem zero? Vou falar com sua madrasta. Onde é que tem zero? Tem rosto. É. Vai ser só 5 lapadas. Aqui já tá uma nota. Todo mundo vai perguntar. Qual é a sua cor favorita? Aí a gente fica lá. Pra mim, por favor. Tá. Aí quando eu tava fazendo o nosso cartão, a gente ficou falando. Ajoelho esse cicão de parabéns. Cuidado pro cachorro não cair. Eu vi alguém dizendo, Lourenço,
O cachorro que ele ganhou de presente. Ah, bem poderia ser, né? Quem sabe ano que vem. É. Ele vai voltar quando o DNA? Bagdá. Viu? Mas ainda não chegou. Chegou ainda não. Vamos lá. Ligeiro que a gente tá atrasado, rapaz. Uma coisa arrumar. Aqui, ó. Ganhou umas roupinhas de presente. Aqui, ó. Presente pra você. Escolhe uma roupa nova aí hoje. Já escolhe a roupa aí hoje aí. Bem bonita e elegante. Já pode tirar a máscara e o boné de bebezinho. Condessa Nasta. Vai, não. Aí, ó. Uma camisa igual a do pai. Camisa igual a minha, ó. Várias camisas igual a do pai. Cadê? A sua? É só uma vez aqui. Uhum. Eu não tenho nome. Só manda a mesma roupa. Chega. A mesma roupa aqui. Hoje é meu vinessário. Era pra gente se lembrar de todos os vinessários, como foram desde os 2 anos. Meu vinessário. Um do Toy Story. Um do Thor. Um do... Homem-Aranha. Do Homem-Aranha, isso. O primeiro de todos foi do Homem-Aranha, né? Do Miranha. O primeiro foi do Homem-Aranha. E depois do dinossauro. Depois do futebol. Futebol? Não me lembro desse nome. Ano passado foi futebol, então. Ah. Vai ter outro dinossauro. Comendo bolo. Bati sem querer. Bati. É o segundo bolo dele hoje. É. Do mesmo tipo. Authentic Games. É comestível? Nossa. Aqui do lado do seu. Esse daqui é comestível? Não. Seu nome não. O Authentic Games. Ah. Bebezinho. Partiu um pouquinho. Bota um pouquinho. Ai. Ai, tá saindo sangue. Nossa, é bom. Tem gosto de parte de dente. Nossa, deve ser ótimo. Ele não tá ouvindo o que você tá falando, não. Você tá botando o microfone fechado. Segura aqui assim, longe da roupa, senão você não escuta, rapaz. É.
Ele só tinha uma fala. Peraí. Ele só tinha uma fala pra fazer no, no, na encenação de Toy Story e ainda errou. Não. Errei não. Errei não. Era pra aproximar os pais na escola, tudo. O treco do Oscar, da caçada da fã. Tá louco? Obrigado. Pois é, isso. Eu também fiz a mesma coisa. Aí Juliana comprou uma roupa, ela dá uma roupa e eu dei outra roupa. Parabéns, cara. Chegou minha. E aí? Foi com anos, hein? Ele só tinha. Ô, Zacaria. Meus parabéns, rapaz. Ele só tem uma olha fala. Olha pra mim, pelo fala. Menos. Meus parabéns, tudo bom pra você, rapaz. Ele só tinha uma fala e esqueceu. Esqueci não. No teatro da escola. Esqueci não. Tudo bem, mas a gente fala claro de pé. E o homem que tava lá na maternidade, eu esqueci de avisar. Hoje? Mas agora não. Eu esqueci, o pai tava lá ligando pra mim. Eu mandei pra ele ligar. Mas se ele estiver lá ainda, parece pra alguém ver. Mas já foi? No sábado. Já passei. Tu queria pizza de quem? Da Quentinha. Hum? Da Quentinha. Porque tava bem desfalcada. Bebezinho, bebezinho, bebezinho. Como é o nome daquele que ele chupou? Eu esqueci. Não sei não. Faz algum pulo aí de tum-tum. Vem cá, podia entrar de sapato aí? Acho que não, não. Acho que faz. Pode, ninguém. 8 anos. Mamãe me dá um microscópio. Tô aqui pra fora, é? Ontem eu ganhei 6 Kinder Ovos. Sério? Uhum. E eu ganhei um microscópio e aquele jogo lá de encontrar imagens. Me manda de morte! Ô, chefe, pode ser aqui, não? Vira de morte! Sou Kakashi Sensei! Sharingan! Kashenka! Eu tenho consciência, cara! Se falar dos box! É boxe! Anta! Tem vida e o mouse! Meu Deus! Consegue pular aí? Dá um mortal? Não, mortal? Acho que não dá, não, mas. Vira, vira! Eu sei fazer mortal! Cambarota. Cambarota. É cambarota? É boxe. Eu sou o cacacho lutando minha boxe. Oh. Não sabe? Mas então eu jogo não assim. Não sei, é melhor. Não, eu calma. Primeiro fight. Primeiro fight. Não pode dele, nem papel. Fight! Ah, por causa do... É só acabar o caso. 1, 2, 3, ganhei. Não ganhei. Faça isso não, Lourenço. Pode machucar. Ei, ganhei. 1, 2, 3, ganhei. Ganhei, não. Tem que ficar dentro. Eu ganhei. Segundo round. Fight. Só. Ah.
Mas assim, é pra gente ficar ali ou? Não, eu sei. Ah, sim. Espera. É que a gente vai fazer o parabéns. Ah, junta aí, junta, junta. Vai pra tu. Vai pra ali. Não, tá vendo? Sim, pode ser. Não tem, não tem, não tem, não tem fogo. Tem na caixa. A vela tem, mas não tem fogo. Sete pro mundo. Não tem. Parabéns pra você. Zacarias. Vila Urbau, 8 anos. Papai também aparece. Pode. Não, você não pode. Não, ei, peraí. Vou destruir o meu bolo com a mão selvagem. Levanta, Gabriel. Vai, corta aí o primeiro pedaço. Esse é pra quem, primeiro? Vai, Lourenço, pra mim. E o segundo? Pra mim. Pra ninguém. Pra tu. Eu vou comer pra tudo. Tu. E pra você de novo, né? Vai, Lourenço. E o terceiro? Assim? Vai. Olha isso, tem que dar você com o segundo pedaço. Pra mim, eu vou comer tudo. Vai não, vai não, vai não. Comer o terceiro pedaço. Ele vai botar a boca nesse negócio. É vocês que lutam pra comer esse resto dele, né? Deixa eu tirar. Sim, é meu. Consegue? Sim, é meu. É o último. Vai. Eu vou comer. Eu também. Por aqui, ó. Toma. Vai comer o teu. Vai ser a briga do bolo de novo. Briga do bolo de Constança. Espera a sua vez. A briga do bolo de novo. Parte de Alessandro. Qual é o segundo pedaço? Olha o que é. E o terceiro? Qual o problema de gostar de glacê? E o terceiro? Era pra vazoura. Como é? Pedra, papel e tesoura. Vocês que lutem, né? Pedra, papel e tesoura. E aí, tá bom? Mostra a boca como tá azul. Eita! Deixa eu ficar com o seu negócio desse. Eu sou da real, a gente tá sangrando. Vai, tio. Vai tirando o cavalinho da chuva. Vamos comer o bolo. Olha a idade aí. É artesã do bolo, fez bem? Não sei. Construir esse negócio aqui, rapaz, deve dar trabalho. Olha, vidão. Artesão do bolo. Não, é. Quer dizer, confeiteiro. Não é comestível? Né? Pode comer se quiser. Agora a cabeça desse cara. Ei. Vai derrubar a mesa desse jeito. Eu sou? Não. Gabriel, vem acertar aqui, gente. Eu gosto de graça. Ah. É. Esqueci. Obrigado. Bruno. Já comeu? Não, faltou prato. Tá boa, tá bem gostoso. É. É mais gostoso do que eu. Aí, parabéns, viu? Seja sempre bem feliz, viu? Obrigado. Não, peraí. Parece que tu tá com a boca azul e seus dentes também.